Meus amigos, passando aqui, pessoal, nesse local onde tem aqui essa represa, esse açude aqui, ó, para mostrar para vocês, gente, a beleza desse lugar. Eu já tinha passado aqui outras vezes, pessoal, mas não tinha registrado nada no canal para vocês. Mas hoje eu quero mostrar para vocês a beleza desse lugar, pessoal. A natureza que Deus criou é uma coisa magnífica, é uma coisa muito bela. Olha aqui, pessoal, que planta linda essa aqui, ó. Eu não sei como se chama, se você souber, deixa aí nos comentários. Mas ela é uma planta muito grande. Vou mostrar para vocês aqui mais de perto. Olha só, gente, o tamanho da palha dessa planta. Para quem tem espaço no seu jardim, é uma bela planta para ornamentação. Gente, eu fico maravilhado quando eu venho para um lugar assim, ó, que você pode ver, ó. Você pode observar a natureza esbelta, a natureza maravilhosa. Na nossa vida, pessoal, a gente não pode reclamar da vida, porque Deus, ele entregou para a gente tudo. Entregou, como você pode ver, ó, essa natureza maravilhosa. Entregou esse lugar maravilhoso. A gente pode estar desfrutando, pode estar enchendo os olhos de água, pessoal, só da gente ver. Então, se Deus cuida assim do nosso bem-estar, pessoal, se Deus cuida assim da nossa alma, do nosso espírito. Porque quando a gente vem para um lugar desse aqui, a gente se renova, a gente fica calmo, a gente fica tranquilo. Não que a presença de Deus não seja suficiente nas nossas vidas. Com certeza, pessoal, a presença de Deus, ela é suficiente nas nossas vidas. Mas ele deixou tudo isso aqui, ó, para que a gente venha olhar e observar e ver a mão dele. Isso aqui, ó. Porque isso aqui, ó, água, é Deus que manda. A floresta, pessoal, a mata, é ele que faz, é ele que desenha tudo, pois Deus é o arquiteto. Eu quero dizer para você, não sei, aí na sua vida, se você está cansado, se você está sobrecarregado, que Deus, ele tem uma atenção especial para você. Deus, ele tem um olhar especial para você. Porque se Deus criou tudo isso aqui para você, com certeza ele gosta muito de você. Com certeza ele te ama muito. Então, em vez de você murmurar, muitas vezes reclamar, agradeça a Deus, porque o que Ele tem feito por nós já é o suficiente. Ele mandou seu Filho Jesus Cristo para morrer por nós naquela cruz. E isso aqui, pessoal, é fruto do que Jesus fez por nós. Porque se Jesus não tivesse morrido na cruz por cada um de nós, por mim e por você, com certeza nós não teríamos o privilégio de desfrutar de uma natureza dessa. Então, gente, a nossa vida aqui ela é difícil muitas vezes. A nossa vida aqui é puxada, e muitas vezes na nossa vida a gente tem decepções, tem frustrações, às vezes desanimamos de caminhar, mas lembre-se de uma coisa: Deus é o Deus Todo-Poderoso. Deus é o que criou os céus aqui em cima e que criou a terra aqui embaixo. Então, gente, se Deus desenhou tudo isso aqui para você, se Deus desenhou a natureza, se Deus desenhou os rios, os peixes, os animais, para quem foi? Para mim e para você. Então, se alegre na presença de Deus, porque Deus te ama e Ele não quer te ver triste, mas Ele quer te ver feliz, muito mais, muito feliz. O Senhor diz na palavra dele, eu não estou lembrando agora o livro, mas se eu não me engano é em Jeremias. Ele diz assim: bem sei eu os pensamentos que tenho a respeito de vós. Não são pensamentos de guerra, mas são pensamentos de paz. Pensamentos de paz. Pensamentos de paz, Deus tem a teu respeito e ao meu respeito. Isso é maravilhoso a gente saber, pessoal. Maravilhoso. É isso aí, meus amigos. Eu estou finalizando o vídeo aqui.
Só aproveitando aqui a oportunidade que a gente estava passando aqui, gente, para mostrar esse lugar excepcional, esse lugar maravilhoso. Olha que sol lindo, gente. Sol maravilhoso. Olha o reflexo na água. Tenha esperança em Deus. Porque se nós tivermos esperança em Deus, nós não seremos confundidos. Um abraço, gente. Até o próximo vídeo. Se Deus quiser, fique na bênção. Tchau, gente. Tchau. Um abraço.